Pessoal, tudo bem? Vamos fazer aqui, ó, um arroz no micro-ondas. Essa daqui é a panela de arroz da Tupperware, né? Vamos levar 10 minutos apenas para fazer o arroz. Então aqui eu tenho o meu arroz e aqui eu tenho milho. Aqui eu congelo o milho, deixa eu tentar abrir aqui para vocês verem, ó. Esse daqui é o jeitosinho, né? Aqui temos milho congelado, eu congelo, vou colocar ele aqui dentro junto com o arroz. E a gente vai fazer em apenas 10 minutos no micro-ondas. Eu vou colocar o passo a passo aqui pra vocês verem. Olha que fantástica essa panela de arroz. Ela está na promoção esse mês, tá bom? Aqui já temos o sal e o alho. Já coloquei os dois dentro dela. Aqui estou colocando 240 gramas de arroz. E agora 200 ml de água. Eu já tinha colocado 200 ml de água, né? Vou colocar mais uma de água. Tá vendo? Tem que ultrapassar o arroz. O arroz está lá embaixo, o arroz está embaixo e a água já fica em cima. Agora eu vou mexer um pouquinho. Quero mostrar pra vocês o milho. Olha, ele é congelado. Eu congelo ele nesse jeitosinho amarelo. No jeitosinho amarelo eu costumo colocar tudo que é amarelo. Então, o milho, às vezes maracujá, né? Às vezes até purê dentro da geladeira mesmo, na parte de baixo, no refrigerado. Olha que interessante. Agora a gente vai colocar um pouquinho de milho. Bom, aqui pode ver que eu já coloquei, né, o arroz, a água, o alho, o milho, né? Agora a gente vai pegar essa parte branca aqui, né, ó, da panela. Vamos colocar ela assim, aqui em cima. E agora vamos fechar ela. Vou precisar das duas mãos para fechar, mas olha só, temos a travinha aqui desse lado e temos a travinha aqui desse lado, né? Vamos fechar. Essa daqui é a panela, olha que linda que ela é, pessoal. Ela está na promoção, viu? Eu tenho duas ainda à pronta entrega. Me chama aqui no WhatsApp. Vamos colocar por 10 minutos no micro-ondas. Olha, pessoal, acabei de tirar do micro-ondas, deixei por 10 minutos, né? E depois que deu os 10 minutos, deixei por 5 minutos ele descansar, beleza? Agora a gente vai abrir juntos, olha só, ela tá bem quente, mas a gente... Então vamos lá, como ela tá quente, a gente tem que tomar muito cuidado com o vapor. Então a gente abre aqui, né? Olha, a gente sempre vai abrir ela pra frente, tá bom? Tomar cuidado pro vapor quente não subir pro rosto. Aqui eu vou tirar a tampinha dela. Olha só o arroz, que lindo, pessoal. Olha que graça. Vou mexer ele aqui pra vocês verem como ele está soltinho. Olha isso. Olha isso. Vocês estão vendo comigo? Olha. Olha, soltinho. Olha que delícia. Vou colocar no prato pra vocês verem agora. Então aqui a gente finaliza agora o nosso arroz. Olha só, ele ficou soltinho, né, na panela de arroz de micro-ondas da Tupperware. Olha que lindo, olha, vocês estão vendo bem? Ele tá molinho, ele tá fresquinho, ele tá soltinho, ficou uma delícia. E é isso aí, pessoal, em 10 minutos vocês conseguem fazer um arroz com uma maravilhosa panela de arroz da Tupperware.